A macro-região integrada em tempo real, na janela da notícia conosco já ao vivo aqui o repórter Fernando Lima. Fernando, Franca ficou por quase um mês na fase mais restritiva do Plano São Paulo, conseguiu avançar de fase aí na última sexta-feira e agora o prefeito Alexandre está preocupado, não é? E para evitar que a cidade regrida, ele pode até criar algumas medidas. Explique isso para a gente, Fernando. Exatamente, André. Ele disse isso durante uma coletiva de imprensa no gabinete. O prefeito explicou o seguinte, André, que para que a cidade não precise possivelmente de um lockdown, como aconteceu, por exemplo, em Araraquara, ele pode apertar um pouco mais as restrições. Como é que isso aconteceria? Seria uma flexibilização independente da do governo do estado, só que apertar um pouco mais as regras. Não seria uma fase vermelha, André, seria uma fase laranja um pouco mais restritiva. Por exemplo, atualmente o comércio pode atender com 40% da capacidade. Isso seria diminuído para 30%, 20%, o quanto fosse necessário. Assim como outras atividades também, como por exemplo as igrejas, diminuiria a capacidade. Só que isso, André, pode acontecer caso a cidade apresente aí um crescimento nos números da pandemia. Como, por exemplo, a taxa de ocupação dos leitos de UTI, como o número de morte, por exemplo, também o número de casos positivos. Caso isso apresente um crescimento, é que ele pode tomar essas medidas. A ideia, André, é que a cidade não chegue como, por exemplo, o que aconteceu em Araraquara. O prefeito explicou, por exemplo, que há duas semanas atrás, o cenário era o oposto. Enquanto Franca estava na fase vermelha, a cidade já estava na fase laranja e os números começaram a apresentar um crescimento e como nenhuma medida foi tomada, eles chegaram a este ponto que a gente viu até o Matheus relatando aí agora há pouco. A declaração foi dada ontem e, é claro, a gente segue acompanhando aqui tudo de perto, lembrando que Franca atualmente está na fase laranja. André. Pois é, Fernando, o prefeito disse então que vai ficar de olho nos números, nos indicadores da pandemia, então já peço para você mostrar para a gente a movimentação e também os dados da pandemia por aí. Vamos lá, André, ontem foram registrados mais 214 casos positivos da Covid aqui em Franca, o total de casos chegou agora a 18.608. Ontem, infelizmente, foi registrada mais uma morte causada pela doença. Trata-se de um idoso de 81 anos que estava internado e que tinha comorbidades. O total de óbitos chegou agora a 317. Os pacientes recuperados são 14.504. A respeito dos leitos, André, Franca tem atualmente 52 leitos do SUS, dos quais 41 estão em uso. Os particulares são 26, dos quais 15 estão em uso. Isso deixa a cidade com uma taxa de ocupação de 71%. É uma taxa pequena, felizmente essa taxa vem diminuindo nos últimos dias. Para encerrar, André, vamos mostrar então a movimentação aqui no pronto-socorro municipal Dr. Álvaro Azus, que é o polo da Covid aqui em Franca. Hoje o movimento é um pouco maior em comparação aos últimos dias que a gente estava mostrando aqui. Nós estávamos mostrando aí cerca de 15, 20 pacientes. Hoje eu contei mais de 30 por aqui. Mas ao que parece, tudo sob controle, felizmente, ainda é uma movimentação tranquila, ainda mais se comparado ao que nós mostrávamos no começo de janeiro, quando nós contamos até mais de 100 pacientes por aqui. É este o cenário nessa terça-feira, André. Ok, Fernando, obrigado pelas suas informações. Atualização da pandemia direto de Franca ao vivo aqui no Jornal da Clube. Obrigado.